Olá, boa noite a todos, boa noite a todas, sejam todos bem-vindos a essa noite. Eu sou a Gabriela, eu sou a supervisora do Centro de Formação dos Profissionais da Educação. Eu vou fazer um exercício hoje que eu aprendi com o Gabriel, nosso palestrante da noite, então eu vou me descrever. Então, eu sou a Gabriela, eu tenho os cabelos castanhos, olhos castanhos. Tenho a pele branca, estou vestida com uma blusa laranja, microfones e o fone de ouvido branco. O fundo da minha parede é claro, branquinho. Tem alguns objetos, uma estante, uma prateleira, livros e mais alguns objetos. Então, muito obrigada, Gabriel, por esse exercício de hoje. Gostei muito. Quero desejar uma ótima palestra para todos vocês, para todos os professores que estão aqui conosco, nessa noite de HTPC e noite chuvosa. Agradecer a presença do Paulo, que já é parceiro nosso do SESC São Carlos, e o Gabriel Aquino, que está aqui hoje para a nossa palestra. Sejam todos bem-vindos. Nós vamos fazer a dinâmica de apresentação, né? Falo eu, falo Paulo, depois a gente passa para o Gabriel. E vocês, conforme forem participando da palestra, quiserem tirar dúvidas, comentários, fazer perguntas, podem usar o chat do YouTube. Eu estou aqui para fazer a mediação. E depois a gente vai abrir um tempinho, antes de finalizar, para o Gabriel comentar e responder as dúvidas de vocês. Bom, muito obrigada. Uma boa noite a todos. Paulo, passo a palavra para você. Bom, boa noite a todos e todas. Meu nome é Paulo Verardi, eu trabalho aqui no SESC São Carlos. Inclusive, estou aqui na unidade hoje, né? Bom, eu sou. Tenho pouco cabelo, na verdade, cabelo curtinho, né? Olhos castanhos, a pele clara. Eu uso um cavanhaque, que agora ele já não sabe se ele fica preto, se ele fica branco. Talvez seja uma homenagem ao Corinthians. Não, não vou falar que é minha idade, mas enfim, eu estou com uma camisa polo preta e eu estou aqui no meu ambiente de trabalho, né? Então dá para as pessoas verem aqui que ao fundo tem alguns computadores aqui das pessoas que normalmente trabalham comigo. Hoje eu estou sozinho, né? Por conta da pandemia. Mas esse aqui é o meu ambiente de trabalho. Bom, gente, eu também queria agradecer, né, a presença de todos e todas aí. A gente comentou no nosso último encontro que, apesar desse distanciamento social, né, que toda essa pandemia trouxe para a gente, alguns pontos positivos, né, e essa possibilidade de estar fazendo esses encontros virtuais tem sido uma coisa bem bacana, bem interessante, né, porque, para se ter uma ideia, às vezes a gente faz alguns encontros aqui presenciais na nossa unidade. E o nosso teatro, por exemplo, tem 269 lugares, né? E hoje, com a internet, você consegue agregar mais pessoas participando de ações como essa que a gente está fazendo hoje, tá? Antes de eu apresentar o nosso palestrante, o Gabriel Aquino, eu queria mais uma vez agradecer à Prefeitura Municipal de São Carlos, né, pela parceria, na pessoa da Gabriela, né, do Centro de Formação, que voltou recentemente de férias aí, está com a gente, né? Segurando aí, né, e ajudando a gente para essas atividades. A Patrícia Miron, da Secretaria Municipal de Educação, lá da Educação Especial, todo o pessoal dela também, que sempre esteve com a gente aí, né, para conversar sobre essas atividades, os temas, né, e todos os professores, né, que estão com a gente hoje, né, professoras. Espero que seja proveitoso aí o tema para vocês e que isso aí suscite outras discussões no decorrer do próximo ano, né? Quando, se Deus quiser, a gente vai tá se encontrando presencialmente aí. E todos os participantes de uma forma geral. Bem rapidinho, gente, essa atividade ela está fazendo parte de um projeto que o SESC São Paulo chama de Semana Modos de Acessar. Tendo como mote aí o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, que foi comemorado no dia 3, né? O SESC fazia até um tempo atrás, junto com a Secretaria de Estado da Pessoa com Deficiência, a virada inclusiva lá em São Paulo. Depois o SESC começou a fazer uma semana inteira de atividades que chamou Semana Inclusiva.
E hoje o SESC está fazendo, estendendo um pouco esse período, né? E levou para todas as unidades do estado de São Paulo inteiro. E o SESC está denominando de semana modos de acessar. Então, justamente a questão é trazer assuntos, né? Ações como essa que a gente está fazendo hoje, que discutam a participação das pessoas com deficiência na sociedade, né? Sejam palestras, apresentações artísticas, esportivas, discutir essa questão da acessibilidade também, né, em todos os seus aspectos aí, e tendo sempre como protagonista, né, a própria pessoa com deficiência. Tá bom, gente? Então, mais uma vez agradecer aí todos e todas. Eu vou apresentar, vou falar parte do currículo aqui do Gabriel, né, depois ele se apresenta a pessoa do Gabriel. O Gabriel Aquino, ele é deficiente visual, dedicado à promoção da acessibilidade no âmbito educacional, cultural e digital. Ele é pedagogo, consultor em acessibilidade e audiodescrição e atua também como técnico em Braille na PUC Minas, na cidade de Belo Horizonte. Tá bom, gente? Então, Gabriel, obrigado mais uma vez pelo seu aceite estar com a gente hoje. E boa palestra para você e para todas as pessoas que estão com a gente. Obrigado, Paulo, Patrícia. Pessoal, uma boa noite, uma excelente noite a todos e todas. Que a gente possa ter uma noite assim, de excelentes reflexões, de trocas, de conversações aqui que a gente possa realmente expandir o nosso entendimento sobre acessibilidade, o nosso fazer cotidiano. Nós vamos falar muito sobre isso. Eu quero que você esteja assim, bastante à vontade de usar o chat, de, quando possível, ali, abrir o microfone, trocar ideia com a gente. É uma palestra bem aberta, tá? Não vou ter nada aqui de academiquês, não vai ser nada muito formal. Eu quero que vocês fiquem bastante à vontade, sejam convidados a fazer essa palestra junto comigo. Tanto quem está organizando, quanto quem está assistindo. Então, nossa palestra, como o Paulo já falou, vai estar aqui focado no modo de acessar dessa semana tão importante, tão necessária, né? Fica aqui no final do ano, mas para a gente já pensar o ano que vem, como que a gente pode mudar a nossa dinâmica, o nosso pensamento, o nosso agir do dia a dia. E é com isso que eu abro o nosso slide com a seguinte temática. A acessibilidade é responsabilidade de quem? Já vamos começar pensando bastante nessa informação. O meu slide ele tem fundo azul escuro, com letras brancas, algumas partes coloridas, mas isso não é tão importante. O interessante é que na minha fala já tem tudo que a gente vai trabalhar aqui no slide. Não se preocupem no que está na tela, o que não está. É um reforço para quem enxerga, mas para quem não enxerga ou para quem não pode ligar a tela, simplesmente acompanha a minha fala, a nossa conversa aqui, tá bom? Mas para quem tem baixa visão, tem bastante contraste, dá para ampliar, dá para poder enxergar bem os slides. Antes da gente começar, eu peço que vocês pensem bem nessa conversa, nessa pergunta que vai abrir a nossa conversa. Acessibilidade é responsabilidade de quem? Antes de eu começar qualquer assunto aqui, vocês pensem aí, nem que seja um minutinho, de quem que é a responsabilidade por fazer acessibilidade. Hoje, agora, antes de começar a nossa fala, qual o entendimento de vocês sobre isso? Eu, Gabriel Aquino, sou um homem de 27 anos, alto, magro, de pele clara, cabelo bem curto e escuro, entradas profundas de careca. Meu olho esquerdo é grande, castanho, o pequeno, ele é branco e bem pequeno. Estou usando agora uma camisa azul, uma camisa social, dobrada nas mangas, que eu não sei se está pegando na câmera, mas eu gosto de usar elas dobradas. Ela é azul, tem uma logo de um W no peito, do lado esquerdo. E acho que não é possível ver aqui atrás de mim, mas a parede é branca e tem um sofá cinza ali no fundo. Basicamente é isso aqui, o escritório onde eu trabalho. E essa é a minha descrição. Eu gosto de colocar ela aqui para vocês lerem, justamente porque esse exercício que eu propus para o Paulo, para a Gabriela, para quem sempre participa de uma palestra comigo, é algo tão simples, tão banal da gente fazer, que com 30 segundos, e pode ser brincalhão, igual o Paulo fez, pode ser algo despojado, não precisa ser nada careta. O importante é a gente descrever
trazer essa informação para quem não está conseguindo enxergar a tela no momento, para quem, por algum motivo, seja tecnológico, por um Wi-Fi que não tá ajudando muito e está ali só no ouvido, alguém que quer lavar a louça ali enquanto assiste essa palestra, fica à vontade. Então, inclusive, não é um recurso para a pessoa com deficiência visual. É para todas as pessoas, inclusive aquelas com deficiência visual. Então, eu coloco o texto aqui para quem quiser ler, só para ter uma ideia do padrão que a gente utiliza, falar da cor de pele, do cabelo, dos olhos, alguma característica do rosto, passa para a roupa e depois o fundo, que não está escrito porque isso varia de acordo com o ambiente que eu estou, né? Mas podem utilizar isso sempre na abordagem de vocês, seja em sala de aula, numa palestra, uma apresentação. Fica aí, é algo que veio com a pandemia, que se propagou com a pandemia, mas que não precisa ser somente online, ok? Hoje eu sou, o Paulo já me apresentou, eu sou pedagogo, consultor em acessibilidade. Consultor em audiodescrição, técnico em braille, instrutor de tecnologias assistivas. Esse currículo grande que eu coloco aqui das coisas que eu exerço, não é para mostrar o que que o Gabriel faz, o que que o Gabriel é, mas é para mostrar inúmeras possibilidades que a gente tem para uma pessoa com deficiência no mercado de trabalho. O quanto que a acessibilidade expande a possibilidade de alguém que tem alguma deficiência. E não foi por acaso que eu comecei a exercer tantas atividades nesse âmbito. Foi por uma questão de uma trajetória, que é essa que eu vou apresentar para vocês. A jornada foi longa. Só que eu estou exibindo a imagem de um homem caminhando numa rua com neve, né, cercada de neve, com algumas árvores secas. E é justamente para mostrar essa jornada. O Gabriel, que está aqui falando com vocês, tem uma vivência já de mais tempo com a deficiência e que trouxe esse currículo, essa bagagem, toda essa experiência profissional decorrente de situações de vida que me fizeram ter uma escolha, um propósito. E não valeria a pena eu estar aqui para falar com vocês, conversar sem contar um pouquinho dessa história. Quem que é o Gabriel? Como que ele chegou até aqui? Aqui a gente tem a foto de um cachorrinho muito fofo. Ele está sentado com pelo marrom e branco, olhando diretamente para nós, e com a seguinte frase: senta que lá vem história. Em 1992, quando eu nasci, já está fazendo, vai fazer 28 anos agora, fui diagnosticado com glaucoma, uma doença genética, né, congênito, que atingiu o globo ocular. É uma pressão ocular. Essa doença pode ser de nascença ou ela pode ser adventícia, já com idade, ali, com 40, 50 anos de idade. Mas basicamente ela afeta a pressão do olho. O humor aquoso, que é um líquido que percorre o nosso olho, né? Ele não é devidamente escoado, é como se o ralinho tivesse entupido. E isso começa a aumentar a pressão do olho. Então, eu já nasci chorando muito, já com esperneando ali mais que o normal. E minha mãe já sabia que tinha alguma coisa quando o médico fez os exames e diagnosticou glaucoma. Dali em diante, minha vida não teve mais assim aquela sensação de normalidade, né? De ir para casa, um bebê lindo, feliz. Não, foi dali para o hospital, cirurgia, uma atrás da outra. Até os 12 anos de idade foram 13 cirurgias. Então, minha vida ali foi assim, alternando entre escola, casa e hospital o tempo todo, por conta da questão do glaucoma. E, por sorte, aqui em Belo Horizonte a gente tinha uma referência muito boa nessa área. Mas ali em 2000, estava com 8 anos de idade, eu perdi a visão direita em uma dessas cirurgias, pressão muito alta, não adiantou, né? Tentou controlar, mas não adiantou. Fiquei com essa visão esbranquiçada, perdi a visão completamente, o olho ficou esbranquiçado do olho direito, e o olho esquerdo continuei tendo uma visão, vamos dizer assim, normal, porque até então eu não conhecia muito o que que era não enxergar bem, né? Eu achava que eu enxergava bem, mas eu comecei a chegar muito perto da televisão, para fazer alguma leitura, sempre colocando o rosto muito perto de um livro, de um caderno, utilizando um lápis mais grosso.
mas eu não tinha muita noção do que aquilo se tratava de deficiência. Olha só, ano 2000, é algo, vamos dizer assim, né, recente, e não se falava tanto sobre pessoa com deficiência. A gente não tinha muito esse entendimento. E olha que minha mãe, instruída, trabalhando em hospital, meu pai com instrução, e a gente não tinha muito essa noção de direitos, do que eu tenho de possibilidade, de adaptações, né? Então, o cuidado que minha mãe sempre teve a partir dessa perda da visão direito é de me colocar em algumas escolas que ela pudesse dialogar, que ela pudesse sentar com a diretora, com a coordenação, com a professora e falar: olha, meu filho tem uma necessidade, ele não enxerga da visão direita e a visão esquerda é prejudicada. Isso dali para mim não tinha aquele entendimento, mas já estava com a baixa visão. Então já era uma pessoa com deficiência visual, monocular e agora com baixa visão, a cada vez que eu ia perdendo mais essa visão esquerda. Até que em 2009 eu perco completamente a visão esquerda também. Foi um processo aí de 9 anos, né? Da visão diminuindo muito aos poucos, tão sutil que eu mal percebia. Até que em 2009 eu perdi a visão completamente. Mas nesse período, entre 2000 e 2009, eu falo que foi o período mais complicado para mim. Esse período que eu estava na escola. Vamos colocar aí dos 8 anos de idade até os 18 anos de idade. Perdendo a visão sem perceber. Chegando cada vez mais perto, algumas atividades, como educação física, ficando cada vez mais difíceis. E eu achando que eu era ruim de bola. E não era, porque eu não enxergava a bola muito bem. Ia jogar vôlei e a bola era branca. Quando ela subia para o céu, naquela claridade, eu não conseguia enxergar. Então eu era péssimo de vôlei. Eu achava que aquilo era vamos dizer assim, um defeito meu. Eu não sabia jogar vôlei. Mas o futebol saía bem, porque a quadra era azul, com faixas amarelas, e a bola era branca. Olha o contraste. Sem eu perceber, eu estava usando uma adaptação ali para jogar futebol. E eu conseguia jogar razoavelmente bem. Não é o que meus colegas diziam, mas eu acreditava nisso. E conseguia jogar bola com eles ali no recreio, na educação física e tudo, por causa dessa adaptação que eu mal sabia que existia, que era o contraste de cores. Mas chegava na sala de aula, era o quadro negro com giz branco. Isso para mim também era excelente, o fundo escuro com letras brancas, outra vez o contraste. Então estava me ajudando muito, sem eu saber. Até o dia que veio a tecnologia e a gente trocou, né, o quadro negro pela lousa branca. E aí acabou para mim a percepção de contraste no quadro, porque é o fundo claro, muito claro, de dia, aquela luminosidade e a letra escrita de preto. Ou melhor, raramente era preto o pincel. Era aquele pincel vermelho, sem vergonha, que mal dava para escrever. Era aquela tinta azul, né? Bem fraquinha. O pincel preto sempre acabava. Então eu tinha que pedir lá na diretoria. Não tem como reservar o pincel preto para as minhas disciplinas, para minha sala. Eu tinha que pedir. Isso não tinha esse entendimento da escola, né? Falava: olha, eu só enxergo bem com o pincel preto. Tem como a gente manter ele? Minha mãe conversava na escola, né? Por isso que a gente procurou escolas que tinham esse diálogo. E aí a gente conseguiu manter bem, com o pincel preto, mas assim, né? Dependia muito da boa vontade do professor chegar na escola, passar na diretoria e falar: ó, tô indo para a sala do Gabriel. Me dá o pincel preto, tem pincel preto aí? Ou então a diretoria já deixar reservado, ou deixar lá na minha sala, né? O que raramente acontecia. Então, assim, no momento da aula era sempre aquela briga: professor, não estou enxergando. Então, eu tinha que levantar, ir lá no quadro, ler, voltar para o meu caderno, escrever tudo. Até o momento que eu desisti disso. Falei: não, não dá, não tem como. Então, eu sentava em dupla com meus colegas e copiava do caderno deles. Ficava ali com a cara, assim, olhando o caderno deles, copiava a informação ali do caderno. Consegui me virar assim até mais ou menos ali em 2009, estava com 16 para 17 anos, e a visão diminuiu bastante, que nem enxergar no caderno, eu já não enxergava mais. É aí que eu entro para a cegueira total, e eu digo que aí as coisas facilitaram para mim. Estranho, né? Pessoa perder a visão e a vida fica mais fácil. Porque quem perde a visão,
quem está nesse processo de perder a visão fica sempre naquela questão de eu tinha, eu enxergava e agora enxergo pouco. E a gente fica tentando voltar a enxergar, fica tentando manter aquela visão, fica tentando utilizar aquele resíduo visual de uma forma que ele não existe mais, ele já não é tão eficiente quanto era antes. Então era um sofrimento constante, tentando andar na rua, enxergar o meio-fio, tentar enxergar o farol, se está aceso, se pode atravessar, se não pode. Então tudo isso me causava muito constrangimento. Pessoas na rua, ia cumprimentar alguém, cumprimentava a pessoa errada. Então, a baixa visão me causava muitos constrangimentos, muitas dificuldades, porque eu era uma pessoa que estava perdendo a visão e ainda achando que enxergava, que conseguia enxergar alguma coisa. Quando eu perco a visão completamente em 2009, as pessoas começam a entender: olha, o Gabriel agora é cego. O Gabriel utiliza uma bengala, ele utiliza o braille, ele utiliza da leitura com som. Com a leitura narrada, né, por alguém, por algum auxílio. Então, essa concepção de que o Gabriel se tornou cego foi um alívio para mim, vamos dizer assim. Porque a partir dali as pessoas sabiam exatamente, ou melhor, começavam a saber como lidar com os outros sentidos, né, e não tanto com a visão. E aí a gente precisa diferenciar uma coisa muito importante. Dentro do espectro da deficiência visual, a gente tem a pessoa com baixa visão e a pessoa com cegueira. Gabriel, é certo falar cego? Eu tenho que falar é deficiente visual? Está mais correto? Não. Calma aí. O deficiente visual tem os dois tipos. Aquela pessoa que está perdendo ou está estabilizada numa baixa visão, a gente pode pensar aí do ponto de vista clínico, né? Que tem a porcentagem do resíduo visual. Mas vamos pensar pedagogicamente. Baixa visão é aquele que necessita de algum recurso óptico para enxergar. É o óculos, Gabriel? Não, não é o óculos. Pode ser também. Mas a baixa visão é aquela que, após as correções óticas, cirúrgicas, toda intervenção clínica, ela ainda depende de alguma adaptação. Depende de um contraste, depende de uma ampliação de fonte, uma letra maior ou menor, também a gente pode falar sobre isso. A minha baixa visão dependia de uma letra menor. Quanto maior a letra, mais difícil era para eu enxergar, porque eu tinha pouco campo visual. Então, essa é a baixa visão. Agora, a cegueira é aquela que os recursos óticos já não são mais suficientes. Adaptações de cor, de contraste, já não são suficientes para atender essa pessoa. Então, ele pode ainda ter algum resquício luminoso, de vultos, porém, isso não é funcional. É o que a gente fala legalmente cego. É aquela pessoa que vai precisar de outros sentidos, de outros estímulos. Audição, tato, olfato. Mas esse sentido, o mais interessante é que esses sentidos remanescentes, eles são comuns a quem tem baixa visão e a quem é cego. Por que que eu tinha tanto sofrimento quando eu tinha baixa visão? Porque eu era uma pessoa que estava ficando cega tentando enxergar. Se eu me entendesse como uma pessoa que enxerga um pouco, e que tem todos os recursos de alguém que não enxerga, eu teria passado com muito mais tranquilidade esse período da baixa visão. Eu seria uma pessoa que consegue enxergar uma imagem mais de perto, mas que eu poderia ler o braille, poderia utilizar uma bengala para identificar um obstáculo, inclusive as pessoas me respeitarem mais na rua, ou então não zombarem porque eu trombei no poste, entende? Então, o deficiente visual com baixa visão, se ele tivesse o um entendimento de que ele tem todos os recursos que um cego também tem, na verdade qualquer pessoa pode utilizar, seja ela com baixa visão ou com nenhuma deficiência. Todos vocês que estão aqui assistindo essa palestra podem aprender um braille, podem aprender a escutar um livro, um audiobook, um podcast, aprender outras formas de aprendizagem, né? Que a gente busca quando ficou cego. Por que que a gente espera ficar cego, né? Para poder buscar esse recurso. Então foi um grande alívio para mim ficar cego, porque eu aprendi diversos recursos que teriam facilitado muito a minha vida. Por isso que eu sou tão bem resolvido hoje com a minha deficiência visual, com a minha cegueira. São 11 anos, de 2009 para cá, 11 anos de cegueira total. E eu tenho me empenhado, por causa de todas essas situações que eu contei para vocês,
em exercer aquelas atividades do currículo que eu apresentei aqui para vocês. Seja no âmbito educacional, que foi o primeiro que me impactou quando eu ia para a escola e os professores não tinham nenhuma noção de como me auxiliar, e eu simplesmente abaixava a cabeça e esperava os 4 horários, 5 horários de aula passar. A não ser quando tinha uma aula de química que o professor se virava para me auxiliar, dava algum jeitinho. Ele se empenhava ali. Gabriel, não sei o que fazer, mas olha só, vamos aprender esse gráfico aqui. Colocava minha mão na parede, onde tinha um azulejo todo quadriculado, e me montava ali como se fosse um mapa cartesiano, me montava ali os eixos daquele gráfico para eu poder compreender. Pegava alguns lápis e mostrava assim de forma tátil, trazia algumas moléculas, se virava ali no dia a dia. Com orientação da escola? Não. Foi uma conversa entre nós dois ali no dia a dia. Mas a maioria dos professores não. Eu sentava e esperava a aula simplesmente acabar. Então, até um pouco bem maduro da minha parte naquela época, que eu coloquei para mim: olha, isso que eu estou passando aqui na escola, eu não quero para outras pessoas com deficiência visual também. Eu não sentia justo aquilo, sabe? Porque eu, que era sempre muito popular, muito bagunceiro, muito ativo na sala de aula, de repente eu era o cara que estava ali de cabeça baixa esperando os horários passar. Se eu parasse para pensar naquela situação toda, eu tinha largado a escola. Era a escola regular, não era uma escola especial. Então, se eu fosse pensar naquela situação toda, eu teria abandonado a escola. Mas alguns professores, que foram esses, o de química, de português, que me ditava o que estava escrito no quadro, que me mandava atividade em braille. Meu professor mandava a prova para o correio enviar para outro endereço e o correio transcrevia a prova em braille, porque tem esse serviço no correio, né? Você pode mandar uma carta falando que é para uma pessoa cega e eles fazem a transcrição para o braille. Então, meu professor, ele burlava assim, né, o correio. Ele mandava a prova como se fosse uma carta e o correio transcrevia e chegava para mim a prova para poder fazer lá na escola, já transcrita em braille. Então, quem queria me dar aula, dava um jeitinho. Não tinha desculpa. Agora, os que não queriam, realmente, eu fiquei bem à mercê ali na sala de aula. Mas tudo isso me fez, então, chegar nesse currículo que eu falei: olha, isso acontece aqui na escola. Não faz sentido eu estar na mesma sala de aula com meus colegas e passando tudo isso. Eu não tinha força para exigir meus direitos, eu não, mal sabia quais eram eles. Então eu passava aquela angústia, mas me indignava por dentro e sentia que eu tinha algum compromisso. Foi aí que eu me identifiquei com a pedagogia. Mal sabia o que o pedagogo fazia, mas eu tinha algum instinto que me dizia: olha, trabalhando na escola, talvez eu possa mudar essa realidade, algumas realidades pelo menos, né? E foi aí que eu decidi fazer a pedagogia e acabei descobrindo que não era só na escola esses problemas. É no mercado de trabalho, é no ambiente cultural, é na saída de casa aqui para andar na rua, é na conversa dentro de casa com os familiares, é na internet, é na televisão, é no teatro, aonde fosse eu estava encontrando com algumas dificuldades. E aí, eu comecei a me entender como pessoa com deficiência. A gente precisa falar bastante sobre esse termo ainda. Pensa bem, lá em 2000, 20 anos atrás, eu não sabia desse termo, eu não me considerava pessoa com deficiência. Estava começando a entender que, olha, eu sou uma pessoa que tem alguma dificuldade. Eu tenho diferenças aqui nessa, em relação aos meus colegas. Então, a gente precisa falar ainda sobre pessoa com deficiência. Pessoa com deficiência, ela tem um impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual, em interação com uma ou mais barreiras, pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, igualdade de condições com as demais pessoas. Essa definição já está assim sendo bem discutida já há mais tempo, mas ela vigora desde 2015 na nossa Lei Brasileira de Inclusão. E é perfeito a gente pensar nessa definição. Então, aqui a gente tem uma questão biopsicossocial da deficiência. Não é simplesmente uma pessoa que tem uma baixa visão, uma cegueira, ou um problema físico, um problema motor, um problema cognitivo, né? Essa palavra problema. Então, a gente sai desse espectro e a gente começa a falar dessa pessoa que tem sim um impedimento.
ela tem sim uma limitação. Então, Gabriel, ele é deficiente visual, ele não enxerga. Ah, fulano é surdo, ele não ouve. Então, sim, tem uma questão física, uma questão biológica. Mas isso está atrelado a questões sociais também. Ela é biopsicossocial. Então, tem questões particulares do indivíduo, mas junto a isso a gente tem questões da sociedade. Eu aqui dando essa palestra para vocês, eu não sinto que eu sou uma pessoa com deficiência. Eu estou aqui com o meu leitor de telas falando no meu ouvido, né? Inclusive eu não citei um fone de ouvido branco na minha descrição, e estou aqui utilizando o meu computador com total autonomia, num site que a gente está utilizando para transmitir completamente acessível. Então, qual é a minha deficiência aqui nesse momento? A questão simplesmente física, um impedimento visual. Porém, os meios que a gente está utilizando são totalmente acessíveis. Então, qual é a minha deficiência? Só um impedimento visual, mas ele não me impede de realizar as mesmas atividades que o Paulo, que a Gabriela fizeram na apresentação. Só passei a me entender como pessoa com deficiência quando as barreiras me impediram de seguir com os estudos, de caminhar com segurança, de assistir um filme com a família. Essa é uma frase que eu deixei marcante assim numa fala, numa palestra anterior, e eu resolvi guardar, porque a gente, como eu falei, a gente só entende que é uma pessoa com deficiência não é quando a gente perde um sentido, é quando a gente começa a vivenciar as barreiras. O que que a perda da visão me causa? O que que a perda de um dos sentidos me causa? Qual é o prejuízo? Então, o prejuízo principal foi isso, ali na escola. Ou então, quando eu saía para caminhar e morria de medo de tropeçar, saía arrastando o pé e não podia acelerar um pouquinho que eu tinha medo de tropeçar, trombar em alguma coisa. Quando eu parei de assistir filme com minha família, porque não tinha mais graça. O Gabriel não vai assistir, não vai entender. Eles não sabiam o que era audiodescrição. Então, parou de assistir filme. Eu não parei, minha família parou de assistir filme. Até a gente entendeu, opa, tem como sim, mas é superando algumas barreiras. A gente precisa também entender esse conceito de barreiras, né? Qualquer entrave, obstáculo, atitude ou comportamento que limite ou impeça a participação social da pessoa. Então, olha só, a gente não está falando exatamente de pessoa com deficiência, mas de qualquer pessoa, qualquer indivíduo. Quando a gente tem algum comportamento, atitude, aquela coisa que às vezes não é tão expressiva, às vezes algo que está mascarado, que está ali escondido, uma atitude que às vezes está ali num comportamento que não está expresso, sabe? É o jeito de olhar para a pessoa que tem alguma diferença, que tem alguma deficiência, isso limita a nossa participação social. Limita ou impede. Na minha escola, eu estava sendo limitado a ter acesso aos conteúdos. Mas eu queria fazer outras coisas. Eu queria jogar bola com meus colegas quando eu fiquei cego. Mas eu fui impedido. Por causa de primeiramente, de uma atitude da professora, que ao invés de pensar, agora o Gabriel está cego, o que que eu posso fazer para o Gabriel jogar bola com os amigos, com os colegas? Não tenho o que fazer. Simplesmente me cortou da educação física, trocou a educação física de horário para o sexto horário da escola. Então eu ia embora às 11h40 e meus colegas ficavam para ter educação física. Então isso é uma limitação por uma barreira completamente atitudinal, de não tentar pensar o que é possível fazer, mas simplesmente vamos tirar, vamos cortar, vamos impedir, né? Já que a gente não sabe o que fazer, não vamos fazer. Então vamos pensar sempre nas barreiras. Existe deficiência porque existe barreira. Nessas barreiras eu descobri o meu propósito de vida: fazer acessibilidade. Esse é o meu propósito desde aquele momento na escola, quando eu de cabeça baixa pensava por que que eu estou aqui passando essa situação. Então eu me especializei, estudei, fiz a pedagogia, fiz minha especialização, fui trabalhar nessa área. Hoje eu estou lá como técnico em Braille na PUC Minas, atuando como pedagogo, dando suporte a pessoas com deficiência visual aqui em Minas Gerais. Mas eu tenho entendido que isso não é uma atribuição do Gabriel. Eu achava que era o meu dever. Eu passei essas dificuldades e agora eu preciso fazer acessibilidade. Eu tenho que me especializar nessa área. Eu tenho que ser o cara nessa área. Felizmente, eu tenho conseguido fazer muita coisa.
Mas isso não é um compromisso que pode ser meu. Para que a acessibilidade se torne uma realidade nas organizações, precisamos construir uma cultura de acessibilidade, onde todos compreendam a sua importância. E se algumas pessoas ou equipes desconhecem essa importância, cabe àqueles que conhecem ajudar seus pares para que a compreendam adequadamente. Então, o compromisso de fazer acessibilidade, eu estava entendendo que era meu pelas dificuldades que eu tive, pela especialização, pelo estudo que eu comecei a fazer. Eu não sabia mais fazer nada, eu só queria ler sobre cegueira, percepção do deficiente visual em relação ao mundo, percepção tátil, como que são as tecnologias. Fui me especializando cada vez mais. Mas isso foi ficando restrito a mim, ao Gabriel. Pergunta o Gabriel, ah, o Gabriel que sabe, o Gabriel que fala. Mas olha só o tamanho do nosso país, quantas instituições, organizações, se a gente depender de especialistas para isso, de pessoas que tiveram a vivência que eu tive, que passaram por esse sufoco todo para poder chegar aqui e falar de acessibilidade, a coisa nunca vai acontecer. Então a gente precisa pensar numa cultura de acessibilidade. Como a gente tem pensado atualmente numa cultura de sustentabilidade. É um dever de quem recicla, só de quem cata o lixo, é das empresas? Não, é de todo mundo em casa. Então, a acessibilidade também parte desse princípio. É um dever do Paulo, é um dever da Gabriela, é um dever da Shiri, que está aqui também nos bastidores, é da minha esposa, e é inclusive do Gabriel, que é uma pessoa com deficiência. Também é um compromisso meu de fazer acessibilidade, porque eu sei que ao meu redor diversas pessoas não sabem como fazer, não compreendem ainda a dimensão disso tudo. E precisam da minha fala hoje para pensar, cara, eu posso fazer acessibilidade também. Olha só, numa conversa hoje de manhã, testando a nossa conversa aqui, como seria a transmissão, o Paulo aprendeu a fazer sua própria descrição e a Gabriela também. Pela primeira vez, eles inauguraram aqui uma palestra se descrevendo. Ah, é algo muito simples? Sim, é muito simples e é por aí que a gente começa. É pelas atitudes mais básicas e mais simples que a gente vai começar a torná-las naturais. Para depois não precisar do Gabriel contar o porquê desse recurso, simplesmente a gente vai estar se descrevendo para todo mundo. A gente vai estar colocando as pequenas pílulas de acessibilidade no nosso dia a dia sem a gente perceber. Para a gente não precisar de contratar uma consultoria, de uma formação, porque a gente já está fazendo acessibilidade, a gente já está sendo acessível. E aqueles que ainda não compreendem, têm alguma dificuldade, a gente sabe disso, né? Quem trabalha nessa área, algumas organizações insistem em não fazer, não compreendem o porquê, por que é necessário, por que tem que ter um profissional ali competente para isso, por que tem que ter esses momentos aqui de formação. Então a gente tem que também esse compromisso de quebrar essa barreira, né? De mostrar a necessidade de se discutir, de falar e principalmente fazer acessibilidade. A acessibilidade, portanto, é a responsabilidade de quem? Vamos pensar em mais um pouquinho. De quem que é a responsabilidade de tudo isso? Vamos falar então um pouquinho de algumas formas de acessibilidade. Acessibilidade atitudinal, acessibilidade metodológica, acessibilidade comunicacional, instrumental, arquitetônica, programática. Opa, voltei. Então, nós temos muitas formas de acessibilidade. Como que isso aqui tudo pode ser atribuição de um especialista? Como que isso tudo pode ser atribuição do Gabriel ou do fulano que foi contratado para fazer acessibilidade? Claro, eu tenho que saber um pouquinho de tudo isso, porque eu estou aqui para formar pessoas, para conversar sobre isso. Então, eu sei um pouquinho dos padrões de acessibilidade na arquitetura, de como pensar uma comunicação acessível, uma metodologia em sala de aula, mas não é suficiente o Gabriel saber isso. A gente tem diversas ocupações, diversas formas de trabalho, né? E cada um precisa pensar na acessibilidade aí dentro da sua função, da sua atividade no dia a dia. Como que eu posso pensar minha metodologia, os instrumentos, a arquitetura do espaço onde eu trabalho, a questão programática, como que eu vou pensar nas leis, nos regimentos? Então, cabe a todo mundo pensar um pouquinho. Nós vamos falar mais sobre essas formas de acessibilidade.
O que você pode fazer pela acessibilidade hoje? Pensando em todas essas dimensões, vamos pensar então, o que que vocês podem fazer hoje pela acessibilidade? Porque vocês devem estar, assim, quem já gosta de mexer com inclusão, gosta de participar de eventos, de palestras, né? Parece que tem sempre assim, uma dificuldade, né? A gente tem que pensar em questões de valores, quanto é que custa para fazer aquele equipamento caro, um óculos inteligente que vai poder fazer o cego enxergar, que custa 20 mil reais. Será mesmo que a acessibilidade é por esse caminho? Será que é tão custoso fazer a acessibilidade, a gente implementar essa cultura? Eu acredito que não. Então, esse é o convite que eu faço para vocês, da gente pensar no dia a dia. O que que eu posso fazer hoje? Saindo dessa palestra aqui, o que que é simples do meu dia a dia, do meu trabalho, que eu posso melhorar em relação à acessibilidade? Vamos pensar nas atitudes acessíveis. Em primeiro lugar, pensar nas atitudes. Quando a gente fala daquela listinha, né, que eu mostrei para vocês de acessibilidade, nenhuma delas funciona se eu não tiver atitudes acessíveis. Então, a gente vai criar aqui um regimento interno, vamos mudar aqui a arquitetura, mas se a gente não mudar a atitude, nenhuma delas vai te surtir efeito. Primeira atitude é não ter preconceito. Estigma, discriminação, primeiramente a gente tem que quebrar essa barreira do preconceito, do estigma, de achar que a pessoa é incapaz, que ela é um coitado, ou que ela é um super-herói, que ela é incrível, que o Gabriel é incrível por estar dando essa palestra. Nada disso. Vamos começar quebrando esses preconceitos. Considerar e valorizar a diferença. Não é valorizar, de supervalorizar, mas valorizar a diferença de cada um. Vamos entender que cada um tem o seu aspecto, né? Seja o que não enxerga, o que não ouve, o que não anda, o que pensa e raciocina diferente. A gente precisa primeiramente reconhecer que existem as diferenças para a gente pensar nelas. Assumir a própria limitação. Quando a gente fala de acessibilidade, eu acho que o primeiro ponto é esse: assumir a nossa ignorância. Como eu tive que assumir também, e ainda assumo diversas ignorâncias minhas, porque é algo muito novo. É muito novo. Sempre teve deficiência? Sempre teve. Mas a acessibilidade, pensar na deficiência, ainda é muito novo. Então a gente precisa pensar, cara, eu não sei nada disso ainda. O que que eu posso aprender? Acho que em tudo na vida, né? Quando a gente acha que sabe de alguma coisa está errada. Então, primeiramente, assumir que a gente não conhece, que a gente não sabe e estar disposto a aprender. Ah, está aqui, estar disposto a aprender. Então, quando a gente assume a nossa ignorância, a gente também tem que estar disposto a sair dela, né? Sair dessa caixinha que a gente ficou preso. Então, saindo dessa parte atitudinal, a gente pode pensar em formas de comunicação que sejam acessíveis. A gente quebrou a primeira barreira, aquela de todas, que é aquela mais interior, né? Que é estar no sujeito, no indivíduo. Que ninguém vai conseguir fazer isso por uma lei, ou por uma conversa, por uma palestra. Isso depende de vocês aí que estão me ouvindo. Eu não posso entrar aí e martelar na cabeça de vocês, mas vocês podem se dispor a modificar. Então, dentro da comunicação acessível, a gente pode modificar a nossa forma de escrever e-mails. Será que o e-mail que eu passo, ele é um e-mail acessível? Que fonte que eu utilizo? Será que a fonte que eu utilizo, ela é legível para uma pessoa com dislexia, para uma pessoa com baixa visão? Vamos começar a pensar sobre isso? Será que essa fonte super rebuscada que eu coloco aqui no título do e-mail e tal, para chamar mais atenção, ela atinge uma pessoa com baixa visão? Ah, mas eu estou mandando para o meu gestor que não tem nenhuma deficiência. Não interessa. O seu gestor hoje não tem uma deficiência, amanhã ele pode ter feito um exame médico e não está conseguindo ler. Amanhã pode acontecer alguma coisa que ele já não está enxergando bem. Ou então mudou o seu gestor e hoje ele é uma pessoa cega. Então a gente pode pensar nos nossos meios. Ou os gestores para os seus funcionários. Eu vivo recebendo e-mails que eu falo assim, gente, não sei o que que tem nesse e-mail aqui. Me manda simplesmente uma imagem divulgando. Vai ter um evento no dia tal, conforme imagem em anexo. Tá, e o que que eu faço com isso? Eu preciso abrir uma tecnologia aqui, jogar essa imagem dentro de um software para eu conseguir reconhecer e depois entender, ah, tá, divulgação de um evento, ah,
já criou uma barreira. Simplesmente de ter me mandado aquela imagem sem uma descrição, já criou uma barreira. Então, isso eu converso muito com o pessoal, sei lá, da área ali de comunicação, né, da área de marketing das empresas, porque eles disparam e-mails para todo mundo, não é direcionado a uma pessoa, é direcionado a todas, a uma equipe, a uma instituição inteira. E muitas vezes não tem a descrição da imagem. Isso acontece constantemente. Então, a gente pode pensar isso numa rede social, no Instagram. Vocês, no dia a dia, vocês, todo mundo aqui, tem um Instagram, tem um Facebook, tem um WhatsApp? Será que se eu for lá agora no Instagram de vocês, eu vou conseguir ter acesso à informação que vocês publicam? Será que eu consigo entender quem são vocês, o que vocês estão mostrando ali? Vocês estão publicando. Publicar é tornar público. A partir do momento que eu entro no Instagram, numa rede social onde não tem descrição de imagem, eu entendo que eu não sou público dessa pessoa, dessa instituição. Então, está criando uma barreira e dizendo para mim, olha, eu não tenho interesse em escrever para você, você não é meu público. Porque eu tornar público não é isso, né? Atingir a todos. Então, essa é a sensação toda vez que eu passo por um perfil e não tem a descrição de uma imagem. Pensar nos documentos. Quando a gente envia um documento, um contrato, algo para ser preenchido, será que essa documentação ela é acessível para uma pessoa com deficiência? Eu acho que ninguém para para pensar nisso, gente. É algo muito novo também, que eu tenho reforçado bastante em todo lugar que eu vou. A gente não pensa que vai um dia contratar uma pessoa com deficiência, que alguém que vai fornecer um serviço para a nossa instituição pode ser uma pessoa com deficiência. Que alguém que vai preencher a matrícula daquele aluno é um pai que não enxerga, um pai surdo que vai precisar de uma ajuda com Libras para poder entender aquela documentação. A gente não pensa nisso no dia a dia. A gente acha que os pais todos são pessoas típicas, né? Pessoas que enxergam, que ouvem, que não tem nenhuma dificuldade. Será que a documentação da nossa escola ela é acessível? E as divulgações em rede social, tudo que vocês divulgam, seja um banner em sala de aula, um banner em rede social, aqueles murais lindos e maravilhosos, cheios de recadinhos. Uma pessoa cega pode enxergar, pode passar por ali e conseguir compreender? Será que a gente não consegue fazer uma divulgação mais acessível? De ter uma letra ampliada, um fundo escuro com letra branca, ou com um negrito, um contraste melhor? Independente se tem uma pessoa com deficiência passando por ali ou não, mas no dia a dia a gente pode fazer isso? Eu creio que sim. Nos slides, como eu falei aqui, nessa apresentação, a gente está usando um fundo escuro, com letras brancas. Às vezes a gente pensa naquele slide cheio de informações, né? Ah, tem um cachorrinho, uma borboleta, ele é lindo, super chama a atenção de quem tá enxergando essa palestra. Eu tive uma vez uma palestra sobre uma questão de psicologia, e era cheio de animação, e era lindo, cheio de coisa. Era tanta informação que quem estava descrevendo para mim ficava perdido. Eu prestava atenção na descrição ou na palestra. Acabou que eu não entendi nenhum dos dois. Porque tinha tanta informação visual, e é necessário? Será que é tão importante assim? Ah, pode prender mais atenção? Tem tantas formas da gente prender atenção sem ser disperso. Uma pessoa com dislexia, com autismo, assistir uma palestra cheia de animação, cheia de cores e elementos. Como será que fica para essa pessoa? Então vamos pensar também nas nossas slides em sala de aula, numa palestra, como que eles podem ser acessíveis. Os nossos vídeos, sempre pensar em utilizar vídeos também, né, com acessibilidade. Vídeos em língua portuguesa, porque ninguém é obrigado a saber a língua inglesa. Ninguém é obrigado a conseguir ler uma legenda. Então, também pensar em trabalhar com vídeos no nosso idioma. Se não for possível, que tenha alguém para descrever, fazer a leitura daquelas legendas. Deixa eu ver o horário. E vamos pensar também nas políticas acessíveis. Sempre importante que a gente pense ali nas atitudes, na comunicação, mas tem algo que vem também junto ali da atitude, que é para, vamos dizer assim, obrigar que todo o resto seja acessível, que a parte programática, que nós tenhamos políticas acessíveis. As nossas leis, que são muito recentes, né? Vamos pensar aí que
a nossa lei de diretriz e base da educação de 96 começou a trabalhar com a educação inclusiva de 96. Como que era dali para trás, né? Então, de 96 que a gente começa a falar de educação inclusiva por causa da Constituição de 88. Então, de 88 para 96, olha o intervalo de tempo que a gente tem, de 8 anos, de uma para outra, para a gente começar a trabalhar na diretriz e base da educação, a educação inclusiva. De 96 para 2004, que as pessoas com deficiência começam a ter mais acesso ao ensino superior, a ter acesso a Libras, ao ensino bilíngue. 2004 e para 2015, não, vamos lá, 2010 a lei de acessibilidade e 2015 a lei brasileira de inclusão. Então, olha o intervalo de tempo que a gente tem entre essas leis, mas todas elas muito recentes. Mas são graças a essas leis que a gente começa a ter evolução. É graças à possibilidade de eu abrir um processo, de eu questionar juridicamente, de eu começar a poder exigir os meus direitos, que eu começo a ver a coisa acontecer na comunicação, na arquitetura, na calçada, em uma aula, que a gente começa a exigir esses direitos. Porém, eu não acho que as coisas têm que ser só por meio de leis. Eu acho que a gente começa a pensar na acessibilidade como cultura de outras formas programáticas também. Tem os decretos também, né, que aconteceram bastante, tem inúmeros decretos de inclusão no nosso país, mas os nossos regimentos internos também, gestores, diretores, os donos de empresas, de instituições de ensino, será que no regimento interno a gente considera também a diversidade? Será que a gente considera também o respeito, a pluralidade, a ter esse pensamento inclusivo e acessível? Será que os nossos regimentos, as nossas normas, elas são pensadas de uma forma de acessibilidade? Será que a gente consegue construir também isso? Eu até hoje não consegui ver nenhum projeto político-pedagógico, um manual de instituição de ensino, de quais são as obrigações e deveres dos alunos em relação à acessibilidade. Eu nunca peguei um projeto que contemplasse essa questão de colocar a obrigação dos colegas, da secretária, da diretora, da coordenadora, do faxineiro em pensar a acessibilidade. Então, se a gente não coloca também no nosso regimento interno, verdade que poucas pessoas leem, mas está lá o regimento. É para dar um respaldo àquele aluno com deficiência, daquela pessoa com deficiência que está visitando o nosso espaço, que está adquirindo o nosso serviço, a ter um respaldo. Olha só, aqui eu penso desde a minha normatização, da minha regulamentação, a questão da pessoa com deficiência, a questão da acessibilidade. Então você começa a considerar a pessoa desde o cerne, desde a estrutura, né? Os seus estatutos também. Os protocolos internos. Então, quando a gente fala da questão programática, não fica também ele restrito aos regimentos, né? Quando a gente pega um protocolo, qual que é o protocolo do nosso serviço? Qual que é o procedimento? Será que esse procedimento dessa etapa de produção do meu material, da minha divulgação, da confecção desse material didático, esse procedimento todo, todo esse protocolo que é criado e estabelecido, uma pessoa com deficiência conseguiria executar também esse protocolo? Eu falo com muita tranquilidade que, mesmo trabalhando num setor de acessibilidade e inclusão, nós não temos todos os protocolos acessíveis. Muita coisa ainda é feita no papel, utilizando a anotação à mão, e quando eu preciso de um olho amigo, preciso ter sempre alguém do lado, correndo, perguntando, ó, me ajuda aqui, anota aqui para mim, preencha essa planilha, preencha isso aqui para mim. A virtualização, a cada vez mais implementação da tecnologia tem facilitado muito, né, os protocolos cada vez mais feitos por intermédio da internet, o preenchimento de uma planilha, de um contrato, essas coisas todas. Mas ainda a gente está longe de ter protocolos, estatutos assim, acessíveis. E aí eu pergunto para vocês: acessibilidade é responsabilidade de quem? Como eu já abordei durante as palestras, na minha fala, será que a gente consegue pensar na acessibilidade a partir de agora, como uma atitude, um pensamento, um movimento,
uma ação que não dependa do outro, que não dependa de uma especialização, que não dependa de cursos e horas de aperfeiçoamento, mas a minha mudança de atitude? Será que a gente consegue pensar isso no mais simples, no mais básico ali, na rede social de vocês? Alguém consegue se comprometer a partir de agora, pelo menos de escrever uma imagem? Começar a pensar que, olha, eu não tenho amigos cegos, mas quem sabe amanhã eu tenha? E que eu posso ter alguma deficiência amanhã e não ter acesso ao conteúdo que eu mesmo criei? Será que a aula que eu planejei, eu consigo dar ela não enxergando? Será que eu consigo utilizar as mesmas fontes de pesquisa que eu tenho hoje, se eu tivesse alguma deficiência? Será que todas as atividades que eu realizo hoje eu conseguiria realizar se eu tivesse alguma deficiência? Esse é o convite, essa é a reflexão. Antes da gente continuar, queria ver se tem perguntas em aberto para a gente estar vendo o horário. Podem olhar no. Estou aqui com Tem você, perguntas Gabriel. anotadas? Ok. Na verdade, eu tenho vários comentários que eu fui anotando, tá? Várias mensagens dos professores te elogiando, te parabenizando, tá? E aí, a questão central, responsabilidade de quem, né, da acessibilidade, várias pessoas colocaram que a responsabilidade é de todos nós, principalmente do poder público, né? Ótimo. E é uma responsabilidade social. Então, acho que vem em encontro das discussões da palestra. E uma questão que a Denise colocou: como agir quando a aceitação familiar ou até mesmo do indivíduo ainda não se fez presente? Qual a postura correta de agirmos? Isso eu vejo corriqueiramente e é uma das principais barreiras também para a gente conseguir implementar a acessibilidade e incluir a pessoa com deficiência. Primeiramente porque ela ainda não aceitou a própria deficiência. Ela não entendeu o poder que ela tem na mão enquanto pessoa com deficiência, porque ela está o tempo todo esbarrando com problemas, com dificuldades, com barreiras. E quando a gente começa a ter essa outra fala da potencialidade, da utilização dos outros sentidos, ou daquilo que, apesar que ela perdeu, o que será que ela ganhou? Qual que é o impulso que tem para essa pessoa dentro da deficiência dela? É começar a mudar a ótica dessa pessoa. Claro que tem um trabalho psicológico aí, e o meu foi um pouco árduo no começo, também não foi fácil, eu me aceitar, assim, né? Eu vivia aquelas dificuldades e tudo aquilo me jogava realmente para baixo. Mas principalmente porque eu estava entendendo a minha deficiência como algo meu, uma dificuldade minha, um problema que eu tinha e que eu passava. Mas quando a gente muda esse olhar para entender que tudo aquilo é decorrente de barreiras, a gente começa a mostrar que aquela pessoa com deficiência tem dificuldade na escola, não porque ela não enxerga, porque ela não ouve, ou porque ela não anda, ou porque ela raciocina e pensa diferente, ela forma o pensamento de uma forma diferente, a culpa não é dela. Entende? A gente começa a mostrar que, olha só, tem inúmeras situações que te jogam para baixo, que te deixam com essa perspectiva de que deficiência é um problema, é uma dificuldade. E não é fácil quebrar esse estigma, mas é necessário e ele tem que ser feito justamente para a pessoa sair desse cárcere emocional, de ficar tentando resgatar, porque quando eu enxergava, eu fazia, quando eu enxergava era mais fácil, era mais. Claro que é difícil ter uma deficiência, a pessoa também tem que reconhecer que não é uma maravilha, não são flores, né? Mas essa dificuldade também pode ser muito prazerosa, porque todo mundo aqui que está assistindo essa palestra tem alguma dificuldade. Ter deficiência não é sinônimo de ter uma dificuldade. Eu acho que existir na Terra é sinônimo de ter dificuldade, e a deficiência é uma delas. Então, a gente pode ter problemas familiares em casa, problemas psicológicos no relacionamento, questões de agressão, de tudo quanto há. Então, assim, a gente começar a entender que a pessoa com deficiência ela não é incrível porque ela supera a dificuldade dela, é passar também da percepção de que todos nós superamos coisas o tempo todo. E parar de olhar simplesmente para a pessoa com deficiência, que ela é o coitado ou que ela é o super-herói. E a família entra com um aspecto muito positivo nisso, né? Extremamente necessário trabalhar também com a família. Eu comecei a entender que deficiência era algo mais tranquilo
A partir do momento que meus primos, que era a pessoa que fazia farra comigo e brincava o tempo todo, não me permitiam ficar em casa. Falar, não, cara, né? Vamos sair, vamos fazer, vamos para lá, vamos para a festa. Porque quando eu estava ali perdendo a visão e que era tudo muito difícil, eu sentia constrangido ir para os lugares, eu queria ficar quieto em casa. O mundo me falava, cara, não é para você. Não é para você participar aqui com a gente. Não é para você ir para o cinema. Porque no cinema era difícil eu ir para uma fila, as pessoas me olharem, a pessoa olhar eu com uma bengala, me entregar um panfleto que eu não podia ler. Então, era um tanto de constrangimento do dia que me impedia. Mas meus primos falavam, não, vão sair, e não me deixavam ficar em casa. Meu pai, minha mãe também, o tempo todo me puxando para sair de casa. A principal fala da minha mãe foi, ó, se você quiser ficar na cama, deitar e dormir, é isso que a gente vai fazer. Mas se você quiser encarar o mundo, eu estou com você para isso também. Então é aí que eu topei encarar o mundo. E esse é o papel que eu falo da pessoa com deficiência. É entender que não vai ser fácil, que vai ser difícil, mas a gente precisa estar nos ambientes para poder mostrar para vocês, pessoas sem deficiência ou com algum tipo de deficiência diferente da nossa, que nós existimos, que nós estamos aí e que pode ser menos conflituosa essa relação, que ela pode ser possível e com muito diálogo. Gabriel, dando continuidade, eu acho que vem muito encontro disso que você acabou de dizer. A Maliel coloca, estou me identificando muito nesta live. Quando você está do outro lado, começamos a perceber e dar conta de como o sistema é falho. Sinto isso na pele. Educação, pense isso com carinho. Ótimo. E aí uma questão... Pode comentar, Gabriel. Não, pode ir na questão que eu entendo. É uma questão da Raquel. Você concorda que o trabalhador que tem restrição médica, ou seja, está limitado àquela tarefa, também é portadora de uma deficiência? Aí a gente vai entrar na questão da deficiência, né? A questão médica vai depender muito. Ela atinge alguma questão física, em questão de locomoção, ou alguma questão sensorial, alguma perda auditiva, uma perda visual, uma perda de locomoção. A gente tem que pensar desse ponto de vista, né? Porque deficiência está muito atrelada a isso. A gente pode resgatar aquela definição de física, mental, intelectual ou sensorial. Talvez não se enquadre como pessoa com deficiência, porém, ela enfrenta as mesmas barreiras, né? Por causa da questão biopsicossocial. Ela tem questões de barreiras sociais ali. É uma pessoa com fibromialgia, que não consegue sair de casa por questões de dores. Ela não tem impedimento locomotivo, de locomoção, por causa de uma perda nas pernas ou dos membros, mas é o desgaste dela se locomover até o trabalho. E ela não saber se vai dar conta de ficar sentada ali o dia inteiro. Então a gente tem que começar também a evoluir, talvez não o conceito de deficiência, mas o conceito de barreiras, de impedimentos, que estão atrelados tanto ao corpo da pessoa, quanto à necessidade dela se deslocar, dela chegar até o trabalho. Então a gente vai começar a descobrir que inúmeras pessoas também enfrentam restrições, enfrentam barreiras. E aí eu volto no nosso conceito de acessibilidade. Ele não é focado em pessoas com deficiência. É um ledo engano pensar que a acessibilidade é feita para o cego, é para o cadeirante, é para quem tem esse impedimento que a lei diz, né? Físico, mental, intelectual ou sensorial. Ela é para todo mundo. A partir do momento que eu posso trabalhar de casa, ter um home office, eu estou também permitindo que pessoas com essa situação que eu falei, de uma fibromialgia muito grave, também consigam ali em casa desempenhar, nem que seja ali nas horas que ela está com o alívio da doença, né? Que está com uma situação mais tranquila, ela consiga desempenhar sua função, que ela não dependa de um horário específico para levantar, sair de casa e dar conta de chegar no serviço. Então, a questão de enfrentar essas barreiras, de pensar na acessibilidade, é para todos. O melhor exemplo é a rampa, né? Que não é para o cadeirante. Ela é para todo mundo. Rampa é mais fácil para quem tem uma dificuldade de locomoção, mas também é para a mãe que tem um carrinho de bebê, sabe? É uma pessoa que já está mais idosa. Então, a gente elimina as barreiras e acaba ajudando a todos. A todos, todos, todos. Perfeito, Gabriel. Tem mais uma questão aqui. Uhum. A Gisele pergunta,
Qual a sua avaliação da sua trajetória escolar em escolas regulares? O que pensa sobre a inclusão escolar? Ótimo. Foi uma opção da minha família, né, de me manter na escola regular, uma opção quase que obrigatória, né, porque quando eu perdi a visão, a escola especial que tem aqui, ela já estava trabalhando só até a quinta série, só nos anos iniciais, na época era a quarta série. Então, não tinha nem como eu escolher ir para uma escola especial. Mas que bom que eu não fui. Porque na escola regular não tive, vamos dizer assim, apoio quase que nenhum. Mas eu tive a socialização com meus colegas. Primeiramente, não houve a quebra de eu sair do ambiente que eu estava acostumado, de onde eu tinha minhas amizades. Eu perdi boa parte dos amigos porque eles não sabiam como interagir, então eu fiquei isolado na sala de aula. E a pessoa que me apoiou, que era meu grande amigo naquela época, hoje é meu amigo até agora e meu padrinho de casamento, é uma amizade duradoura, mas a maioria dos outros alunos não sabiam lidar comigo. Não sabiam o que fazer, então eles preferiram se afastar. Mas aos poucos, quando eu fui percebendo melhor a minha deficiência, os professores, os colegas foram aprendendo a interagir comigo, foi começar a ter aquela proximidade, de chamar para fazer um trabalho junto, de sentar junto no recreio. E eu tenho certeza que todos eles, até pelas situações que eu já vivenciei depois, aprenderam um pouco sobre deficiência por ter tido a oportunidade de estar comigo na sala de aula. Foi prejuízo para mim, enquanto pessoa que estava ali estudando e não tive acesso? Muito. Eu não tive o primeiro, o segundo e o terceiro ano do ensino médio. Basicamente, aprendi muito pouco. Muito, muito pouco. Mas eu tive a oportunidade de formar professores, de formar colegas. É dolorido esse processo, né, pela condição que a gente está vivendo hoje, pela realidade do mundo hoje, mas é necessário que as pessoas com deficiência estejam dispostas a isso também. Eu poderia muito bem fazer o meu mundo perfeito aqui dentro de casa, mas eu tenho que sair e mostrar que a sociedade não está pronta. Porque os que precisam sair, que precisam estar na rua, eles vão estar enfrentando essas barreiras. Então, quanto mais houver pessoas com deficiência na escola, por pior que a escola seja, a adaptação, não dá para esperar a escola ficar pronta. E eu tenho certeza que cada pessoa com deficiência que passa por um lugar muda alguma coisa. Então, eu tive ali o professor de português que começou a me incentivar, começou a me levar, não, vamos dar palestra, vamos falar sobre tudo isso e tal. E eu estou aqui com vocês hoje. O meu professor de química que aprendeu como me ensinar a fazer a leitura de um gráfico ali na parede. Então, meus colegas começaram a se envolver com isso. Até uma colega que, na hora de apresentar na aula de estatística ali na matemática, ela desenvolveu um gráfico ali de setores, utilizando cola, barbante, EVA, e falou: ah, se eu vou apresentar esse slide aqui para todo mundo, eu vou fazer para o Gabriel também esse slide, para eu conseguir mostrar para ele os gráficos. Então, eu vou mudando pequenos mundos ali, né? Mesmo que seja dolorido, que não seja fácil. Cabe à pessoa com deficiência também a entender que a realidade é essa. A realidade é de uma sociedade que não está pronta. Então a gente tem que encarar ela. E não é fácil estar na escola regular, mas eu acho que é assim que a gente está mudando as coisas, sabe? É assim que a gente está conseguindo as leis, está conseguindo os avanços. Gabriel, tem mais duas questões aqui. Eu vou ler uma aqui até o Verardi que mandou, que ele anotou. Oi, Gabriel, você trabalha como consultor em audiodescrição? Como funciona esse tipo de trabalho para uma pessoa cega? Olha só, quando a gente começa a também evoluir, né, a acessibilidade, a pensar mais sobre a acessibilidade, a gente começa a abrir frente de trabalho também. Porque então, essas defasagens no cinema, no teatro, na sala de aula, em tudo quanto há no mundo que é visual, pensa o que que a gente precisa da visão hoje? É para tudo. Tudo, toda forma de entretenimento envolve a visão, né? Para televisão, para o jornalismo, para o entretenimento, para o lazer, tudo está envolvido, seja ali no esporte. Então, a audiodescrição vem nesse sentido. Ela existe desde 1970, na verdade, ela existe desde que existe cego. Desde que existe uma pessoa com deficiência, existe alguém que descreve as coisas.
tá ali falando, a gente tá passando aqui por um lugar gramado, tem umas árvores bonitas, altas aqui, daquela forma assim, bem espontânea, né? Sempre existiu. Mesmo quando eu tava ali perdendo a visão, minha mãe falava, essa camisa aqui é laranja com os escritos brancos. Ela tava me fazendo uma descrição, do jeito dela, mas tava. E é isso, a partir de 2000, 2003, 2004, chega aqui no Brasil. E com as leis de 2010 e 2015, isso vira obrigatoriedade nos meios culturais, cinema, teatro. Hoje não é permitido, né? Pelo menos a partir da lei, não é permitido a gente fazer uma produção cultural sem pensar na acessibilidade. Audiodescrição, libras, legenda. Isso abre a frente de trabalho para pessoas com deficiência. Porque para descrever uma imagem, fazer uma audiodescrição, não basta enxergar. Precisa ter formação na área, precisa fazer os seus estudos, ter experiência. E também, para ser um consultor em audiodescrição, que é aquela pessoa que vai auxiliar a pessoa que enxerga, o enxergante, quem não enxerga vai dar o seu olhar daquela imagem, né? Então seria muito fácil o Paulo começar a me descrever aqui uma cena maravilhosa e tal, da perspectiva dele. Porém, eu tenho como consultor essa função de ali lapidar o que o Paulo me descreveu. Olha, Paulo, acho que não usa essa expressão, não. Vamos falar aqui que. Não, você falou que a árvore ela é muito grande. Pô, mas muito grande quanto? Vamos dar uma dimensão? A árvore tem altura de 3 metros, de aproximadamente duas pessoas, a uma altura de dois seres humanos. Então, o audiodescritor, o consultor, é aquele que vai lapidar a audiodescrição. Então, é uma frente de mercado de trabalho que abriu para a pessoa com deficiência visual, que também não basta ser cego ou ter baixa visão. Precisa também se formar na área, ter estudo, conhecer bastante sobre o que é uma pessoa cega, a multiplicidade dentro da cegueira, dentro da baixa visão. E é para fazer justamente isso, é lapidar o olhar de quem enxerga. O consultor é aquele que indaga o olhar do outro. É um trabalho muito legal. Então, quem enxerga produz um roteiro, ou a gente produz junto, e vai melhorando ali, pensando sobre a escolha de palavras, escolha da escrita, organização dessa escrita, começar do todo para o específico. Tem vários critérios, né? Tem toda uma técnica para se descrever. Posso passar para a próxima, Gabriel? Pode, por favor. Tem uma questão aqui da Daniele. Qual sua opinião sobre a nova PNE? O novo PNE é o. Daniele, você quer colocar mais Manda alguma? para nós aí, PNE seria o quê? O. A questão só está desse jeito. Só tá desse jeito? Sobre a nova PNE. Vamos ver se eles vão Ela coloca comentar. aí para a gente o que é. Então, eu vou continuar aqui. A Márcia coloca um desabafo e uma Ah, é o questão. projeto nacional de. Será que é o projeto nacional de educação especial? Depois pede ela para confirmar se é isso. Isso. Porque saiu um decreto. Política Nacional da Educação Especial, ela Ah, escreveu. ótimo. Então é isso. Obrigada, Daniela. Perfeito, obrigado. Se eu não me engano, é desse decreto que saiu recentemente, né? Parece que já até voltaram. Não, voltaram atrás, porque ainda não. Mas é justamente o que está voltando, a educação especial. Eu acho que é uma perda considerável, porque a gente deixa de olhar o inclusivo para falar do especial. Eu poderia ter abordado aqui com vocês o conceito de segregação, integração e inclusão. Quando a gente pensa nas escolas especiais, sim, elas são necessárias, mas quando a gente começa a colocar elas como um plano de educação inclusiva, a partir das escolas especiais, valorizar que tenham sim as pessoas com deficiência nas escolas especiais, a gente começa a direcionar verba, recurso, planejamento para esse método de ensino e não para o ensino inclusivo, que é esse que tem o potencial de mudar a sociedade. É esse que desperta ali nos professores que o Gabriel teve, o entendimento de mudança, de olhar para a deficiência. Agora, é muito gostoso eu pensar que eu poderia ter uma escola especial com os meus pares, com pessoas que não enxergam, professores capacitados e habilitados a me ensinar.
Para mim seria incrível, mas a gente ia ficar preso, a sociedade ia ficar presa naquilo. Esse é o conceito de segregação. Eu posso incluir, mas eu crio um espaço exclusivo para essas pessoas, porque lá elas vão se dar melhor. Então a gente tem os resquícios disso até hoje. Eu percebo muito aqui na nossa cidade, né, que as pessoas com deficiência tiveram uma formação dentro de uma escola especial, as pessoas mais antigas, onde tudo era adaptado. E quando essas pessoas vão para o mercado de trabalho, vão para a rua, aí elas começam a se deparar com pessoas que não conhecem deficiência, com calçadas que não estão preparadas, ambientes que não estão preparados. E aí, o que que adiantou a formação dessa pessoa passar pelo ensino básico, mas a sociedade não foi formada? Eu entendo a educação como uma via de mão dupla. É o indivíduo formando uma sociedade e a sociedade formando o indivíduo. É uma troca, a educação é sempre uma troca. Quando a gente segrega, cria um ambiente próprio, a gente está impedindo que haja essa troca, que haja evolução da sociedade. Se a gente começar a olhar a educação simplesmente como formação, como instrução, né, de dar competências e habilidades ali para a pessoa ter um currículo, entrar para a faculdade, desenvolver uma função social, a gente está limitando muito a educação. A limitação tem o poder de mudança e evolução da sociedade, e é por meio dessas trocas. Agora, existem casos muito específicos que a gente tem que ter uma educação especial. Isso tem que ser uma escolha. Não tem que ser uma obrigatoriedade colocar numa escola regular ou numa escola inclusiva. Isso tem que ser uma escolha. Ela tem que partir de cada indivíduo, dos familiares, sabe? A gente tem que ter o potencial de escolher. Será que o grau de autismo que o meu filho tem vai ser realmente funcional para ele? Será que vale tanto a socialização para ele em uma escola regular? Ou será que eu posso privilegiar muito mais o ensino, a formação dele, desenvolver os potenciais dele numa escola especial? Então isso cabe muito a pensar cada indivíduo, cada família, o que é melhor para cada um. Porque tem autistas, pessoas com autismo, que vão se dar muito bem na escola regular. Que por mais dificuldades que tenham, eles vão abrir frentes ali e vão superar barreiras. Agora, tem outros que a escola regular vai ser um sofrimento. Não vai ser simplesmente uma angústia de uma aula, duas, não, vai ser um constante sofrimento. Sabe? Não é por falta de preparo, mas porque os estímulos daquele lugar não correspondem aos estímulos que aquela pessoa consegue, usufruir. A dinâmica escolar não está habilitada, ele precisa de um currículo diferenciado. E aí, eu vou criar uma salinha especial para essa pessoa ali dentro da sala de aula? Então, a gente pode sim pensar na educação especial, mas isso tem que ser opcional, tem que ser dentro da realidade de cada indivíduo. E aí que fica a minha crítica ao planejamento que foi feito, né? Que foi para realmente resgatar a educação especial como forma de educação inclusiva. E não, são coisas que podem andar em conjunto, mas que têm que ser planejadas e ter verba e ter planejamento para as duas áreas. Mas priorizar a educação inclusiva. É isso. Gabriel, nós temos vários comentários no chat, algumas questões Se tiver também, pessoas também mas também querendo. já está Ah, dando. tá, já tá dando horário. Mas já tem. Já 8h05. Então a gente já vai encaminhar para o final. Vou fazer mais uma questão. Tem vários comentários também, principalmente falando sobre a política nacional. Uma questão: você não acha que o ideal é trabalhar juntos, o professor especialista e o professor da sala regular, frequentar as duas? Uma questão da Ivone. Legal, Ivone. Enquanto a gente ainda não tem professores capacitados no dia a dia para lidar, acredito que sim. Isso também depende da deficiência, da questão do transtorno de aprendizagem que o aluno tenha. Então, assim, também não dá para a gente falar que o ideal é esse ou aquele, vai depender muito dos casos, né? A gente tem universidades aqui, eu trabalho muito na universidade. Então, a gente tem universidades que adotam os profissionais para acompanhar o deficiente visual na sala de aula. E outras não, que é o professor que tem que se virar. Então, as duas formas funcionam.
Mas eu acho que para o deficiente visual é extremamente possível ter a pessoa, o professor capacitado, professor, o único professor, não precisar de um especialista ali junto. É super possível. Porém, tem outros casos, outras, dentro da deficiência visual também tem muita variedade. Tem um deficiente visual que não lê um braille, que não acessa o computador, que não tem uma forma de leitura e aprendizagem ali na sala de aula que ele não daria conta se não tivesse um apoio do lado. Então, até dentro de uma única deficiência vai ter muita variedade. E a gente tem que respeitar isso. Tem pessoas que perderam a visão já com mais idade e querem fazer o ensino superior. E aí, ah, não, vai ficar na sala de aula porque é deficiente visual, não precisa de apoio. Poxa, mas a realidade dela é outra. A do Gabriel, que se envolve com tecnologia, que faz tudo, é uma. Eu me viro na sala de aula, se o professor hoje não me der um suporte, eu cobro dele e falo. Mas e a criança que está perdendo a visão? Será que ela tem tanta autonomia assim para cobrar do professor, de falar? Então é muito caso a caso. Acho que a gente não pode colocar essas coisas como regra. Precisa do tutor em sala de aula, precisa do apoio. Deficiente tem que ter o apoio, né? Ah, não, aquele aluno ali é especial, ele tem que ter o apoio. Poxa, que pena ficar ouvindo essas coisas, né? Mas eu acho que tudo parte disso, da gente avaliar dentro da avaliação biopsicossocial da deficiência, entender qual que é a realidade de cada um. Entende? Eu acho que o professor de apoio ele pode ajudar bastante em alguns casos, até na formação da escola bilíngue, né? É necessário ter ali o intérprete, enquanto os professores não se habilitam. Mas é aí que vai a minha fala da nossa palestra de hoje. A gente vai esperar acontecer uma escola bilíngue, ou a gente vai deixar sempre na mão do intérprete, sempre na mão do professor especialista? O que que a gente consegue fazer hoje para começar a mudar isso? Para aquele meu aluno que tem baixa visão, será que se eu mudar um pouco a minha metodologia, eu já não vou substituir aquele professor especialista? Se eu começar a descrever, fazer a leitura do quadro, eu já começo a substituir a necessidade, dar mais autonomia para aquele aluno, no seu aluno que depende de alguém na sala de aula? De começar a envolver os coleguinhas para, ó, vem cá, fulano, que já está ali mais avançado, senta aqui com seu colega. Começar a interagir os alunos para um darem suporte ao outro. Então, tudo isso vai do nosso ponto de vista do que é fazer educação em sala de aula e do nosso ponto de vista da acessibilidade, que é justamente pensar que eu não posso esperar chegar o amanhã, que as coisas vão estar resolvidas, que as leis vão estar concretizadas, que eu vou ter tecnologia, vou ter formação, mas eu começo a pensar no meu dia a dia, o que eu posso mudar para isso ser um pouco menos desgastante, para ser um pouco mais inclusivo e ter mais acessibilidade para essas pessoas. Obrigada, Gabriel. O chat tem vários comentários, muitos elogios, agradecimentos. O pessoal gostou muito, tem várias mensagens para você. Nós vamos fazer já o encerramento, já está dando o nosso horário. Então, eu gostaria de agradecer a todos os professores, a todas as pessoas que estão nos assistindo e que contribuíram com essa palestra, trazendo os comentários. E as questões que vocês colocaram. Muito obrigada. Gabriel, muito obrigada. Foi um prazer imenso. Muitas pessoas colocaram que se identificaram também com a palestra, enquanto pessoas com limitações. Eu também, pessoalmente, eu tenho questões na minha vida familiar. Minha mãe tem baixa visão, então a gente convive com isso diariamente. Então, foi um prazer imenso te ouvir. E até eu comentei agora de pouco com a minha irmã. Falei, coloca lá para a mãe. Ver também, ouvir, né? Ouvir também o Gabriel, porque a gente sai fortalecido enquanto família também, de Sim. pessoas com deficiência, isso foi muito bom. Então, passo agora para o Paulo. Paulo, você vai fazer o encerramento? Oi. Oi, Gabriela. Gente, bem rapidinho aqui, antes de eu agradecer também, fazer o encerramento, a gente continua com algumas ações aí dessa semana Moz de Acessar, que a gente está chamando, né? A gente, na verdade, vai até estender mais um pouquinho. Eu queria deixar o convite para quem está com a gente e já falar para a Gabriela e para o Gabriel aí, todo mundo. Gente, a gente passou de 400 pessoas que tiveram com a gente essa noite, tá? Agradecer demais, assim, né, as pessoas que tiveram junto com a gente aqui, tá? A partir do dia 9 agora, até o dia 23, toda quarta e sexta,
às 7 horas da noite, nós vamos voltar, mostrar 5 vídeos, bem curtinhos, são vídeos de 5 a 9 minutos, que falam um pouco das instituições aqui da cidade de São Carlos que atendem pessoas com deficiência. Tá? Então, quem quiser conhecer um pouco mais do trabalho, às vezes trabalhar como voluntário, colaborar, então são 5 vídeos bem curtinhos, do dia 9 ao dia 23, toda quarta e sexta, às 7 da noite. Tá? Se puder entrar lá com a gente agradece também. Eu queria agradecer a especial aqui a Bruna Schiri, né, que é as pessoas que ficam aí no bastidor, né, elas não mostram o rostinho pra gente aqui, mas sempre estão ali, né, trabalhando e garantindo que as coisas deem certo aqui, tá? Gente, Gabriela, a Patrícia, que não pôde estar com a gente, mas todo o pessoal da Prefeitura, Secretaria de Educação, de novo, as mais 400 pessoas que estiveram com a gente aqui, tá? Em especial aí pro Gabriel. Obrigado muito, Gabriel, de você ter topado aí estar com a gente essa noite, né? É uma história de vida, é um aprendizado, é a educação, enfim, tudo, todo esse conteúdo e história que você traz para a gente, né? Quem sabe numa próxima edição aí a gente não esteja próximos aqui, você venha conhecer São Carlos, né? Tá com a gente aqui, conhecer a nossa unidade, e a gente vai poder dar um abraço de verdade e não só um abraço virtual, que eu queria deixar para você agora e para todos que estiveram com a gente. Tá bom, Gabriel? Obrigado, Paulo. Obrigado, Gabriela. Agradeço também a todo mundo, gente. 400 pessoas. Olha só, 400 pequenos mundos que a gente pode mudar para fazer mais acessibilidade. Então, essa palestra não termina aqui, não, tá? Deixei meus contatos. Deve estar sendo exibido para vocês aí ainda. Fiquem extremamente à vontade de me mandar mensagem, tirar dúvida, qualquer necessidade que vocês tiverem. Acho que eu passo mais tempo aqui conversando, explicando algumas coisas, dando algumas ideias, planejando algumas ações com o pessoal. Sabe, isso para mim é um prazer. Aqui é só um recorte de tudo que a gente pode fazer pela acessibilidade, mas começar dessa base. Vamos criar essa cultura. Muito, muito obrigado ao SESC e vocês aí por poder tá passando essa mensagem para tantas pessoas. Obrigado mesmo, gente. Obrigada, pessoal. Amanhã, no período da manhã, nós temos mais um bate-papo em parceria com o SESC. Vai ser bem interessante. Então, quem puder acessar, também aqui no YouTube do SESC, parceria com o Centro de Formação, a partir das 9h30 da manhã. Paulo, muito obrigado. Gabriel, foi um prazer. E até a próxima. Até mais, gente. Tchau, tchau. Boa noite a todos. Boa noite.